Pedro, tem certeza disso mesmo? E desde quando isso me impediu? Entra aí! Peraí, foi você que tentou me comer? Mostra os dentes. Faz assim, ó. Foi você? Eu sabia! Como é que tá? Legal te ver. Olá. Vaza! Parece que ele é o novo dono. Quem esse cara aí tá pensando que é? Aqui é o nosso pedaço. Baseado na história clássica. Oi, eu sou a Bia. Tomás Severino. Você botou um baita de um portão. Pra bicharada ficar do outro lado. Da aclamada autora, Beatrix Potter. Em Londres, todo bicho nojento, a gente extermina. Ai, o que ele tá fazendo? O que acontece se a gente encostar? Nós já vamos descobrir. Não, senhor Inácio, para! Ai, que vergonha! Em breve... Aqui é a terra dos nossos ancestrais. Vamos retomar o nosso território. Precisamos de todo mundo. Vem! Focos! Lutos! Rabo de algodão! Coelhos são criaturas maravilhosas. Foi show! Ele ficou... As coisas não vão terminar bem pra você. Vamos levar essa briga até ele. Londres. Valeu. Tá a fim de segurar? Meus dois meninos que se amam de paixão. Coelho. Meninos. E é isso que nos separa dos franceses. Pedro Coelho. Breve nos cinemas.